Pois é. Disse, ó. Bora, pisa na. Quebrou comigo. Não quebrou comigo. Alô, amigos do Rota Cidadã. Passando aqui apenas para alertá-los de um golpe que tem ocorrido com frequência aqui na nossa capital. Chama-se Golpe da Falsa Maquininha. Que a gente tá vendo em cada pedra. Estabelece de maconha. É mais uma operação força extrema. Agora o alvo seria elementos por quebra de monitoramento. Aqui, vai. Você tá chegando aqui, ó, descendo rápido. Me empurra. Não, ali. Tem muita dificuldade pra passar. Policial tentando passar. Encontrou mais coisa aqui, né, Sérgio? Ah, com certeza aqui, ó, papel filme aqui que é pra eles enrolar. O tráfico de droga é o que fomenta os demais crimes. Não perde, hein, maninho?